E o Senado haitiano ratificou Guerre Conil como novo primeiro-ministro. Ele trabalhou como conselheiro do ex-presidente estadunidense e enviado especial da ONU ao Haiti, Bill Clinton. Ele disse que terá como prioridade a criação de empregos e afirmou ainda que vai dividir igualmente os esforços para a reconstrução do país entre Porto Príncipe e as zonas rurais. Guerre Conil foi aprovado com 17 votos a favor, 3 contra e 9 abstenções. A votação aconteceu em um Senado liderado pela oposição ao governo de Michel Martelly.